A gente vai ter em breve uma vinheta, né, Gui? A gente ainda não tem uma vinheta, mas vamos ter em breve. Então vamos botar os três memes de produção, o quadro Tomando os Memes de Produção. O primeiro foi enviado pelo próprio Janones. Janones mandou para a gente um simples meme. Este. Esta trollagem não precisa nem de legenda. O Janones fez a mesma foto que o Haddad. A foto que irritou tantos bolsonaristas, o Janone foi lá e botou uma foto igual, ao lado do Tarciso. Não precisa, é o meme feito, é o meme pronto. Obrigado, deputado, por ter mandado aí essa foto, porque realmente é a trollagem. Isso está circulando nos grupos bolsonaristas. Você sabe, Juliano, que eu pesquiso os grupos, né? Eu estou lá em 100 grupos bolsonaristas, na pesquisa aqui na UF, em 100 grupos de controle, que tem bolsonaristas e não bolsonaristas, são grupos de família. E essa foto. Ela circulou direto com raiva, hashtags de raiva com essa foto aí. Então, obrigado, deputado. Excelente esse meme que não precisa de legenda. A trollagem está explícita. Segundo meme. Vamos botar aí no nosso quadro, segundo meme, invitado pela Sinara Freire. Aí já temos o novo comunista. Também não precisa de legenda, o nosso novo comunista, Tarcísio de Freitas, que lá para o Ricardo, para o Ricardo Salles, para a galera do PL, não é a direita, não representa a direita. Então, possivelmente, viu, Juliano, ele está à sua esquerda, ele é à esquerda do PSOL, ele é o comunista, o neocomunista, assim como a TV Globo. E o Isso aí. nosso campeão de hoje, eu acho que vocês vão ter que ler alguma coisa. Bota o primeiro colocado aí. Sensacional. Tá conseguindo ler ou tá inelegível? Tá inelegível. Acabou, Bolsonaro está fora do jogo, Tarcísio deve assumir, pode tirar já, obrigado, Gui. É rapidinho, Juliano, mas é só uma forma que a gente tem, né, nesse quadro, que é tomando os memes de produção, a gente tomou emprestado também de um teórico eslavo, que ele se apropriou de Marx e a gente se apropriou da apropriação, que é bem justo, né? Porque a gente acha que essa é uma maneira de equilibrar o jogo também nas redes sociais, a gente trazer esses memes para o debate, para a comunicação, né, para a linguagem. Queria muito ouvir os teus comentários também. Não, duas coisas. Primeiro, que me chamou muita atenção é o vídeo que vazou ontem. Já é um meme, né? Impressionante, porque mostra como eles são toscos. Quer dizer, o A gente governador mostrou. está falando e o Bolsonaro interrompe para dizer: Nossa, se o PL estiver unido, não passa reforma nenhuma. Mas da onde que tirou isso? Quer dizer, claro que passa, passa duas vezes, passa e dá ré. Porque o PL tem 99, 20 deputados votaram a favor da reforma, mas os outros 79 que votaram contra. Não barram nada sozinhos. Então, assim, primeiro que mostra que o sujeito não entende nada do riscado, né? Bom, passou a vida inteira isolado na Câmara dos Deputados, nunca teve um aliado sequer. Foi candidato a presidente da Câmara, fez um voto, né? Então, é um sujeito realmente que, primeiro, me chamou a atenção. Segundo, que o sujeito tá gravando e alguém fala assim: Ô, meu amigão, pô, para de gravar aí, cara, daqui a pouco isso aí vaza. E vazou. Próprio vídeo, o cara tá gravando o final do vídeo, não sei se vocês viram até o final. O sujeito falou: baixa aí o celular, daqui a pouco vai vazar esse vídeo aí. Então é uma coisa tosca, né? Uma coisa realmente. Mas muito legal isso aí, viu? Olha, eu tô entre aqueles que acha que a gente tem que correr aí nessa coisa do humor, viu, gente? A gente tá muito atrasado, tá? Tem muita gente boa produzindo. Outro dia eu tive com o Vitor Camejo, que é um cara sensacional aí do stand-up comedy, né? Nosso amigão aí. Legal, nosso. A gente tomou um café e ele estava me mapeando um pouco como é que é, né? E, assim, tem muita gente de direita ocupando esse espaço, né? E nós não podemos deixar que aconteça como aconteceu com outras dimensões da vida social, que a gente ficou só olhando e os caras tomaram conta, entendeu? No esporte, em algumas religiões. Então, vamos recuperar o tempo perdido, que, como diz a Laerte, dá para fazer piada com tudo, só tem que saber de que lado da piada que você tá? Dá Eu para fazer. sempre insisto, Juliano, até estou conversando aqui com a Ana para a gente trazer o ministro Paulo Teixeira, o Paulo Pimenta aqui. Eu sempre insisto com o ministro Paulo Pimenta, respeitosamente, de que tem que ter um departamento só para fazer isso lá na SECOM. E a gente até mostrou aqui o comercial que eles fizeram do Desenrola, depois como uma resposta ao Carlos Alberto Nóbrega, que falou mal do Lula, de não ter diploma, e eles botaram lá, se tem um nome sujo na praça, então programa Desenrola. É um meme e é uma propaganda. Excelente comunicação, né? O Paulo Pimenta marcou um golaço ali. Fiquei muito feliz em ver aquilo. Mas eu estou entre os que sempre insiste com ele de ter um departamento para fazer isso. Talvez ele pudesse contratar, inclusive, o Camejo, nosso amigo Camejo,
que realmente tem muito talento e está mapeando essa área. E usar um pouco dessa expertise aqui na universidade, a gente está tentando mapear de como esses grupos se comportam e como eles formam essa linguagem e produzem fake news.